Oi pessoal, eu sou Márcia Dornelles, eu trabalho como editora de moda, assessora e produtora. E hoje eu estou aqui fazendo um ensaio com o Nilo, mais uma vez. O Nilo Lima é um fotógrafo incrível, que eu amo trabalhar com o Nilo. A gente já tem uma parceria longa de muitos anos, que a gente trabalha juntos, já produzimos várias celebridades, vários artistas, vários designers, vários modelos, enfim. O Nilo, ele tem essa sensibilidade de captar a alma da pessoa, porque na fotografia não é só a fotografia em si que é importante, mas é importante também ser um bom diretor. E o Nilo é um bom diretor, é um excelente diretor que consegue extrair essa alma do artista. Porque muitas vezes o artista chega no set, está tenso, está nervoso, está preocupado, não vai render porque está com um problema, está coisa passando na cabeça, e o Nilo consegue focar a pessoa, colocando a pessoa dentro de cena e trazendo ela à existência da importância de estar presente no ensaio. A gente sempre fala isso. Então a gente combina muito nessa parte, porque eu também dirijo muito artista há muitos anos, né? Eu já trabalho com revista há muitos anos. Eu já estou super acostumada a dirigir artista. Então é uma parceria muito legal quando eu tenho o trabalho com um diretor, que eu posso me concentrar em outras coisas e não preciso ficar focada na direção, que eu sei que o Nilo faz muito bem a direção artística e tem um bom gosto também incrível para escolher a locação, a luz também, porque ele entende realmente de luz, que é uma coisa difícil, nem todo fotógrafo entende, por incrível que pareça, né? A gente tem fotógrafo que você tem que falar, ó, a luz tá pra lá, isso acontece, né? Isso é uma coisa que acontece. E não, então o Nilo, ele dá aula de fotografia, é um cara que realmente tem técnica, é um fotógrafo técnico, artístico, e sabe o que tá fazendo. Então isso é dá uma segurança muito grande pra mim, que sou stylist, né, produtora de moda, que eu não preciso focar nessa parte, eu posso deixar isso com ele tranquilamente e cuidar das outras coisas. Então acho que a equipe, na hora de escolher a equipe, isso é muito importante, saber que o fotógrafo vai me dar 100% do que eu preciso, a maquiadora é muito importante, entende? As outras pessoas da equipe, estando em sintonia, todo o resultado final vai ser coerente com o que a gente trabalhou juntos. Antes de começar, antes de ir pro set, a gente já idealiza, né? O que a gente vai fazer? Ah, vamos fazer isso? A gente programa, a gente combina, a gente planeja e a gente já sabe o que a gente vai fazer quando a gente chega em cena, né? Então, para vocês que nunca viram, nunca assistiram o making of, os bastidores, vocês nem imaginam, né, como é que é isso aqui por trás das câmeras. Parece que é tudo muito glamouroso, é tudo muito lindo, mas não é nada disso. Na verdade, a gente rala, né? A gente tem que suar, a gente tem que se rasgar. Muitas vezes a gente fica sem comer, às vezes a gente tem que ir até no último fiapo da luz para conseguir tirar aquele clique que tá faltando, sabe? Então tem que estar tudo perfeito, a roupa tem que estar perfeita, não pode ter dobra. O Nilo não pode deixar a luz passar, a luz demais, porque vai estourar, vai ficar, né? Não vai ter aquela harmonia. Então a luz tem que estar perfeita, a roupa tem que estar perfeita, o artista tem que estar expressivo, porque se ele não estiver expressivo também a foto não acontece, e a maquiagem não pode estar borrada. Então assim, cada um tem que fazer a sua parte, e isso é muito bacana. Então eu gosto de trabalhar com o Nilo, que é um cara muito focado, ele sabe o que está fazendo, e é super bacana a nossa energia, a nossa sintonia. Às vezes a gente briga, aí não tira isso daqui, não sei o quê. Então, mas isso faz parte do processo criativo, porque ele é muito criativo, eu também sou muito criativa, então a gente, às vezes a gente quer, né, excesso de criatividade, um que quer fazer isso, o outro quer fazer, mas no final dá tudo certo, e no final a gente acaba tendo um material incrível e difícil de escolher, né, porque fica tudo maravilhoso.